O exame FAN é um tipo de exame muito utilizado para auxiliar no diagnóstico de doenças autoimunes, principalmente lúpus eritematoso sistêmico. Assim, esse exame tem como objetivo detectar aí no sangue a presença de alguns autoanticorpos, que são anticorpos produzidos pelo próprio organismo e que atacam as próprias células do tecido. Esse exame é baseado no padrão fluorescência dos anticorpos, sendo possível visualizar no microscópio e auxiliar no diagnóstico de várias doenças. Embora seja normal ter um resultado baixo no exame FAN, quando esse número é muito elevado, pode significar que existe uma doença autoimune que precisa ser identificada e tratada o mais rápido possível para poder aliviar os sintomas. Para que serve? Este exame FAN pode ajudar a diagnosticar doenças autoimunes como o lúpus, que é uma doença autoimune caracterizada pela inflamação das articulações, pele, olhos e rins, artrite reumatoide, que é a dor, vermelhidão e inchaço nas articulações, artrite idiopática juvenil, que é uma inflamação de uma ou mais articulações em crianças, a hepatite autoimune, que a presença desse anticorpo provoca inflamações no fígado. Também tem a esclerodermia, que é uma doença autoimune caracterizada pelo aumento da produção do colágeno, causando assim endurecimento da pele e das articulações. Tem também a dermatomiositis, que é uma doença inflamatória caracterizada por fraqueza muscular e lesões dermatológicas também. E tem a síndrome de Sjögren, que é caracterizada pela inflamação de várias glândulas do corpo, resultando no ressecamento dos olhos e da boca. Geralmente, o médico ele pode desconfiar dessas doenças se a pessoa estiver com sintomas que demoram muito tempo para desaparecer, como manchas vermelhas no corpo, inchaço, dor constante nas articulações, cansaço excessivo, febre, entre outros, por exemplo. Como é feito o exame? Este exame é muito simples, sendo apenas necessário que seja retirada uma pequena quantidade de sangue por um profissional capacitado, que é enviado para o laboratório para que seja realizada a análise. A coleta de sangue normalmente ela é feita no hospital, mas também pode ser feita em clínicas, laboratório, tanto em adultos como em crianças. No caso dos bebês, a coleta normalmente é feita com uma pequena picada no pé e, se necessário, utilizar agulha. No laboratório, o exame é feito a partir da adição na amostra de um corante fluorescente, marcando assim os anticorpos que se buscam identificar. Em seguida, esse sangue, junto com o corante, marcando, é colocado em um recipiente contendo a cultura de células humanas, conhecida como célula HELLP2, que permite a visualização clara de várias estruturas celulares e fase do ciclo celular. Então, assim é possível fazer o diagnóstico, já que é feito a partir do padrão dessa fluorescente observada por meio do microscópio. Mas qual que é o preparo necessário? Não existe nenhum tipo de preparo especial para fazer o exame FAN, sendo apenas recomendado informar o médico sobre a medicação que você está tomando e possíveis problemas de saúde que você possa ter. E o significado dos resultados? Em pessoas saudáveis, o exame FAN normalmente é negativo ou não reagente, apresentando valores aí de 1/40, 1/80 ou 1/160. No entanto, isso não significa que sempre que é negativo. Não existe aí uma doença autoimune. Então, dessa forma, mesmo dando negativo, de acordo com os sintomas apresentados, o médico pode pedir outros exames para confirmar que não se trata de uma doença autoimune. Já quando o resultado é positivo ou reagente, geralmente apresenta valores de 1/320, 1/640 ou 1/1280. Além disso, existe ainda padrões de positividade que é baseado na fluorescência vista no microscópio, que vai ajudar a distinguir melhor que tipo de doença que pode incluir aí. Núcleo homogêneo, que pode indicar a presença de lúpus, artrite reumatoide ou artrite idiopática juvenil, dependendo do anticorpo identificado, tá? Caso seja identificada a presença do anticorpo anti-DNA, anticromatina e anti-histonina e indicativo de lúpus. Quando dá nuclear pontilhado centrométrico, normalmente é indicativo de esclerodermia. O nuclear pontilhado fino geralmente indica síndrome de Sjögren ou lúpus, dependendo do anticorpos identificado. O nuclear pontilhado grosso pode ser lúpus, artrite reumatoide ou esclerose sistêmica, de acordo com os anticorpos identificados. No citoplasmático pontilhado fino, pode ser a polimiositis ou a dermatomiositis, tá? Membrana nuclear contínua pode indicar hepatite autoimune ou lúpus. E o nuclear pontilhado normalmente é sinal de esclerose sistêmica.
Esses resultados devem ser sempre interpretados e avaliados por um médico. E quase todos os casos é necessário fazer uns exames antes de confirmar o diagnóstico. Espero muito que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!